Hey guys, how's it going? Teacher Camila here with more tips for you. Pronunciation time. Mais pronúncia para vocês, ok, guys? 5 different sounds, different words, ok? Então as palavras são iguais na pronúncia, mas diferentes. Totalmente diferentes na escrita e significado. Let's do this. Vamos lá. 1. Flower. Flower. 2. See. 3. Meat. 4. Ant. And last but not least, último, mas não menos importante, hi. And bye. See you next time. Bye, guys.